tradicional aqui, a gente faz todo ano quando faz o baile e tal. E aí a gente escala um pessoal, quem fez dessa vez foi o Aldo e o Polaco, eles fizeram hoje de meio-dia, vieram aí. Já tinham a lenha guardada desses dias para ficar sequinha, vieram aí e montaram. Eles fincaram uns 3 pau no chão aqui para ficar de pé, para segurar, e depois foram escorando a lenha para sair a fogueira. E que... Agora é nóis! Agora você vai nomear. Nossa, larga pra mim, também tem que... Tem 20 anos, né? Daqui a pouco eu tô ligando pra fora e vai descendo o pneu. Dia que dá casa, dá um fogo aqui, apanhar um fogo, meia-noite. Quem tem gatinho? Pois é. Tá quente. Ai, que bonito lá em cima agora. Sim, olha lá no céu, gente. Caiu fogo. Ai, meu Deus do céu. Ede, que lembrança que tu tem das festas de São João na Lª Canela? Olha, a minha melhor lembrança foi, acho que 30 anos atrás, ainda quando nós tínhamos o pavilhão velho, aqui nós começamos a fazer a fogueira, e a primeira vez que eu passei foi com a ajuda da Dulce Zanato. E ela passou, ela disse, ó, Ede, passa, que você não vai se queimar. E daí nós passamos, aí começou, o pessoal começou a passar e não tem mais medo, e eu acho que assim, quem passa é uma sensação que você não sabe nem como falar, né? Dessa São Fel, Santo Antônio, que você passa, tu vê, pense bem, não queimou o pé. Tem que ter um dom muito forte, né? Um santo grande para te ajudar para não queimar o pé, né? Para ser lembrado nessa festa? As coisas antigas que tinha, né? Que era cultura, batata, tudo é o que era da roça, né? Coisa natural. Se fazia, se assava ali, comia tudo ao redor e festejava, dava uma risada, todo mundo junto. E as batatas assava na própria fogueira? Nas brasas da fogueira. Vai! Dá pra ir? Mãe de Deus. Tranquilo? Deus o livre. E viva São João! Quero ver você passar! É,